Olá pessoal, mais um terreno aí pra vender, pessoal. E ó, na beira da pé, o 808, sentido Nazaré, na cidade de Arpina, Pernambuco, né? Vou mostrar pra vocês aí, ó, e a cidade de Arpina, Pernambuco. Tô mostrando pra vocês aí, e o terreno aí, e o lote. Um lote muito bom, a venda em Arpina. Me tá repassando, né? Ou repassa ou vende. São dos dois aí. Na cidade de Arpina, Pernambuco, né? Na beira da pé, o 808, sentido a Nazaré. Sentido a Nazaré. E é bom, já é asfaltado já o lote. Hein? Tudo asfaltadinho o lote. Vou mostrar pra vocês aí. O lote aí nessa rua aí, ó. De esquina, pessoal. Lote de esquina, lote muito bom. É, eles já estão asfaltando aí, ó. Não sei se vocês podem ver o assamento. Na cidade Arpina, né, o trator ali tá roçando. Nessa rua aí, já fizeram assalmente. Na outra rua de galo, vou mostrar pra vocês aí, quem tiver interessado. Vou deixar o contato dele aí também na descrição do vídeo. Na cidade Arpina. Aí, ó. Próxima rotatória ali, né? O trator tá roçando aí, eu vou mostrar pra vocês o rota melhor aí. Aí agora, pessoal, vou mostrar aí pra vocês aí, ó. O terreno, vou informar também para vocês a metragem, né? E o terreno de esquina, pessoal, vocês podem ver, toda a rua já é asfaltada. Essa rua aí, ó, eles vão asfaltar, né? A outra rua, diga, da frente, já tá bem desasfaltada também, já tá asfaltada também assim, alçada. Mas vai passar asfalto também, já o nada também, ó. Olha o terreno esse aí, ó. É 26 de comprimento, é? 26, 27. Pronto, aumenta. É 22 mil, pessoal. E o repasse aí do Jota aí, ó. 22 mil. O contato dele, pessoal, vou deixar na descrição do vídeo. Vou mostrar pra vocês o contato dele aí, ó. Mas onde esse contato não tiver na descrição do vídeo mais, pessoal, já foi vendido, mãe. Aí é os tamanhos de lote, né? É do Jota aí. Esse é de esquina. Esse é bom também. Do Jota aí, ó. A gente vai interessado, você ligar para negociar o ele, né? O lote. Vou deixar o contato dele na descrição do vídeo aí. É só você ligar para negociar o ele. Arpina. Arpina Pernambuco, pessoal. Arpina. Aí a citada ali, ó. Deixa eu um pouquinho para vocês verem aí, ó. A rua aí já saiu no centro também, essa rua aí, ó. Toda asfaltada, né? Vocês podem ver, ó. Sai no centro e tá asfaltando tudo, pessoal. Tudo sendo asfaltado aí, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Tudo asfaltando. Sentido é a BR aqui, ó. Sentido a BR, ué. Quem tiver interessado, é só você ligar pra negociar o Igor. E o Gota aí, pessoal, tá 40 parceira paga, viu? Quem tiver interessado, ele vai repassar. Tá 40 parceira paga já. Aí, bem pertinho da BR, né? 408. É, na cidade Arpina, Pernambuco. Aí é só você ligar para negociar o proprietário. Deixa já agradecer a todos vocês aí. Valeu, pessoal. Até a próxima. Se Deus quiser, lote plana. Lote bom mesmo. Valeu.